Olá a todos, sejam muito bem-vindos ao Conversas da Alma, um canal de desinformação que não segue as linhas gerais daquilo que é transmitido ao grande público. É um canal alternativo, fora da caixa, para aqueles que estão despertos e para aqueles que querem despertar e não se contentam com as informações ditas credíveis. Por isso, hoje temos connosco o investigador e escritor José Garrido, que nos irá falar das nossas origens extraterrestres e da verdadeira história da humanidade que durante séculos tem sido ocultada e distorcida e que é, no mínimo, impressionante. Não se esqueçam de subscrever o canal, compartilhem as nossas entrevistas, associem-se ao nosso canal no Facebook, em Conversas da Alma, e no Instagram, em canal Conversas da Alma. E, muito importante, não se esqueçam de colocar um like para o canal, é muito importante o vosso apoio para podermos continuar a fazer mais e melhor. José Garrido iniciou a investigação do fenómeno OVNI em 1976, sendo desde 80 conselheiro de vários agrupamentos de investigação de pesquisa ultraterrestre. Até dezembro de 72 foi membro da Geogrupo de Espeleologia e OVNIologia. Em janeiro de 73 fundou o CEAFI, Centro de Estudos Astronómicos de Fenómenos Insólitos, e a revista Insólito. Desde 1974 é colaborador da ESA e da NASA. Em 89 foi nomeado coordenador adjunto do IRALF, Federação Internacional para a Pesquisa de Vida Extraterrestre. Apresentou várias conferências, das quais se destacam as civilizações pré-colombianas, os Anunnaki, missões à Europa, satélite de Júpiter, civilizações extraterrestres, perdão, wormholes e a física quântica. E publicou os seguintes livros: Portugueses, afinal, quem somos? Os filhos dos Anunnaki, o paradoxo de Fermi, as vimanas e as visões de Ezequiel, Adão, Adapa e Asherá, esposa de Deus, os gigantes e as armas dos deuses, as arcontes e as elites. E agora vamos ao nosso convidado. José Garrido, muito obrigado por estar connosco, por ter aceito o Boa nosso tarde. convite. Bem-vindo ao canal Conversas da Alma. Muito obrigado. Boa tarde. Vamos então agora às nossas perguntas, José. Começando por um dos seus livros com o título Portugueses, afinal, quem somos? Está comprovado cientificamente que os lusitanos têm um gene único no mundo, o gene A25bisDR2, e o nosso código genético é considerado o mais antigo à face da Terra. Quem são os portugueses? Qual é a nossa origem remota? Anunnaki, Atlantes ou outra raça estelar? Boa tarde, mais uma vez. Na minha opinião, os portugueses são descendentes de um povo que existiu, pré-adâmico, que existiu na Terra, que eram os Atlantes. Provavelmente os Atlantes foram de origem não terrestre. Isto custa um pouco a aceitar pela ciência oficial, mas é um facto que há provas evidentes de que isso ocorreu. Eu recordo que há cerca de 12 mil anos, o problema é este, é que todos os povos querem ter lá a sua Atlântida, nomeadamente, por exemplo, os gregos, afirmando que Santorini é onde era a Atlântida, nas Bahamas, a dizer que a Atlântida era nas Bahamas, Sim, no mas o Triângulo que das Bermudas, sim. é, um facto concreto é que nós somos realmente o povo que está mais próximo do Atlântico, aquele que, para onde emigraram, digamos, os sobreviventes da Atlântida. Foram para a zona da Península Ibérica, nomeadamente ao longo da nossa costa e a zona da Galiza. Muitos desses, digamos, sobreviventes da Atlântida, instalaram-se no interior norte de Portugal, na zona de Trás-os-Montes e na zona da Galiza. Vamos a factos concretos. As pessoas, normalmente, a ciência oficial não acredita que exista um. Só um momentinho. Não exista. Não, as minhas desculpas. Não existiu a Atlântida. Porém, já é um facto conhecido que tem havido inúmeros vestígios arqueológicos, nomeadamente nos Açores e na Madeira e também nas Ilhas Canárias, de um povo muito antigo
que terá emigrado para essas ilhas em fuga de uma eventual submersão da Atlântida. A Atlântida em si mesmo não submergiu. O que acontece é que há cerca de 12 mil anos, isto já está comprovado, houve um impacto de um asteroide na zona do Circular Ártico. No raio de cerca de 500 km à volta desse impacto, foram encontradas grandes quantidades de irídio, portanto, provavelmente de origem mesmo do impacto de um asteroide. Um asteroide, um cometa, mas eu vou mais para o aspecto do asteroide, que, devido ao aquecimento que provocou esse impacto, toda a camada gelada, vejamos que nessa altura estávamos na era de gelo, toda a camada de gelo que existia no, na zona norte, no hemisfério norte, derreteu quase instantaneamente. E então o que é que acontece? De um dia para o outro, as águas dos oceanos subiram, subiram imenso, porque foi uma Portanto, grande provocando quantidade. grandes catástrofes com, Exatamente, digamos, com os naturais. humanos. Exatamente. E o que é que acontece? Houve alguns que conseguiram sobreviver e migraram para a Península Ibérica. Eu penso que os nossos passados mais antigos serão aquele povo que são os Estremni, que se sedentarizaram na zona da Galiza e na zona de Trás-os-Montes. Eram pacíficos, agricultores, que mais tarde acabaram por fugir. Porque houve umas invasões dos povos, que eram os povos Saef, que eram os povos da serpente, que adoravam um deus que era Serapis, salvo erro, era exatamente Serapis, e Eufiúsa, que também era a deusa serpente. E esses povos eram oriundos do Oriente, da zona do Mediterrâneo, da zona da Anatólia. O que é que acontece? Esses povos lutaram contra os Oestremni. Mas foram vencidos. E então foram empurrados pelos antepassados dos lusitanos para norte, para a zona da Galiza. E daí tiveram que fugir e foram em barcos, foram para a zona da Irlanda e para a zona para a região Escócia. da Escócia. O que é que acontece? Em relação. Nós temos que ver o planeta que foi ocupado, este planeta, por civilizações estelares, digamos assim, pré-adâmicas, e foi ocupado em três áreas bastante importantes. A área do Atlântico, onde estava a Atlântida, a área do Índico, onde estava a Kumarakandu, um continente que já descobriram que realmente existiu, a ciência oficial sistematicamente negava a existência, mas já há provas que existiu, e a região do Pacífico, que era o continente de Mu. O que é que acontece? Eu pessoalmente penso que antes dos Atlantes, os primeiros povos a chegarem aqui à Terra foram os Anunnaki, porque existe uma pedra que tem quatro, que apresenta o historial dos reis que foram nomeados pelos Anunnaki, que têm mais de 400 mil anos. Portanto, muito anterior aos Atlantes e aos povos que ocuparam Kumarakandu e o continente de Mu. Relativamente aos Anunnaki, também temos cá vestígios na Península Ibérica. Houve grandes migrações para aqui. E isto é complexo porque envolve várias coisas ao mesmo tempo. O caso. Primeiro vamos ver o que é que significa Anunnaki. Anunnaki é uma palavra que é composta por Anuna, que eram os deuses, e Ki, que significa terra, planeta Terra. Anunnaki eram os deuses que vieram para a Terra. O que é que acontece? Outra confusão que existe em relação aos Anunnaki, eles eram três tipos de Anunnaki. Eram três tipos. Eram os Anunnaki, que eram seres bípedos semelhantes aos humanos, tinham braços, pernas e pés. A estrutura, digamos, em si mesma, Com eram muito forma semelhantes humana, não é? Com forma humana. com forma humana. Havia uns outros que eram os Igigi, que eram deuses menores, bípedes, alados, que eram conhecidos como espíritos sábios. Portanto, pertenciam à mesma raça e tinham asas, neste caso, é isso? Todos eles tinham asas. Tinham asas, por isso é Todos que eles são representados nas tabuinhas e como no. seres alados.
E nos relevos com criaturas aladas, não é? Exatamente. O que é que acontece? Estes Igigi são representados com forma, com a cabeça, com um aspecto de ave de rapina. Sim. Portanto, eles foram criados artificialmente, estes Igigi, eram sete. Foram criados sete. Não há mais. Escusam de inventar, porque há muitas coisas na história dos Anunnaki que estão mal contadas. Portanto, os Anunnaki, propriamente ditos, eram semelhantes a nós. Seres muito altos. Um aspecto humanoide. Aspecto humanoide, seres muito altos. Havia os Igigi que tinham um aspecto, tinha mais ou menos a mesma, digamos, porte deles, mas tinham a cabeça em forma de ave de rapina com bico. E havia ainda um terceiro povo, que era um povo aquático, que eram os Oanes. Os Oanes eram conhecidos pelos homens-peixes. Portanto, é tipo de, se calhar, de onde descendem as sereias e todas as lendas dos tritões. Onde vêm essas lendas das sereias. Porque essas lendas das sereias é algo subliminar que ficou no nosso subconsciente. Que vem do povo Oanes, é isso? O nome, a origem é dos Oanes, sim. Quer dizer, estes três tipos de seres que coabitaram, a eles dão genericamente o nome de Anunnakis, mas não são todos. Portanto, eles são diferenciados. O que é que acontece? Isto é uma questão que há sempre uma grande confusão, todos falam dos Anunnakis. Portanto, desculpe estar a interromper, o diálogo que estávamos a ter, mas isto convém ficar bem claro. Não interrompo nada, tudo é importante, toda a sua opinião é importante. Todas as suas Outra questão que eu queria desmistificar, não quero, prejudicar, aliás, eu até gosto bastante do trabalho que ele efetuou, foi o Zacarias Sitchin, sim. Sim, do seguinte, ele diz, a determinada altura, que os Anunnaki vêm de um planeta chamado Nibiru. Sim, ouve-se muito falar nisso, é verdade. Nibiru. Ora bem, na minha opinião pessoal, não existe nenhum planeta que se chame Nibiru. Não existe. Porque há vários documentos que estão disponíveis para as pessoas consultarem, todos, atenção, que eu não estou a desprezar o trabalho dele, acho que foi um trabalho meritório que levantou uma pedra do charco. Sim, foi fantástico. O trabalho dele é fantástico. É que há uma passagem que é num tablet, que se chama-se O Hino dos 50 Nomes de Marduk, que diz concretamente que Nibiru era o chefe dos deuses. Diz assim, Nibiru, perdão, como Nibiru, ele projetou as estrelas na órbita. Os deuses itinerantes obedecem às leis da passagem. Nibiru está no centro. É o deus a quem eles adoram. Nibiru é aquele... Uma divindade seria uma divindade que eles adoravam. Exatamente. Nibiru diz assim, aquele que uma vez cruzou o firmamento sem descansar. E depois diz mais à frente algo muito interessante. É o ponto mais importante de todo o universo. E todos os deuses mantêm os seus cursos baseados nele. Ele reúne-se com os deuses como quem reúne um rebanho. Portanto, isto é mais claro que a água não pode ser. Portanto, na minha opinião, aliás, eu levei 2 anos a fazer a estrutura toda dos Anunnaki. Eu, por acaso, não sei se consegue ver aqui. Em que Nibiru é, digamos, o deus dos deuses. É o, digamos assim, o mandão dos Anunnaki. Portanto, essa é a minha opinião pessoal. Não se trata de planeta nenhum, nem coisa... Na minha opinião, posso estar errado. E todas essas informações, o José Garrido foi na biblioteca de Oxford, onde tem as traduções... Exatamente. Dos tablets. Tem um manancial impressionante. Está disponível ao público. Eu penso que muitos deles estarão também acessíveis na internet. Quem quiser pode consultar. É um trabalho meritório o que fizeram na Universidade de Oxford sobre isso. Em relação ainda aos Igigi,
os tais, digamos, Anunnaki com cabeça de ave de rapina. Seres alados, não é? Os seres alados, em forma de, que têm a cabeça, o aspecto, digamos, fisionómico é idêntico aos humanos, só que a cabeça tem a forma de uma ave de rapina. Eram sete, só sete. O que é que acontece? Diz que foram criados artificialmente, portanto, por E e Apsu. Portanto, por manipulação genética, é isso? Manipulação genética. Aliás, é muito curioso constatar que também a própria criação do homem, no tablet 6 do Enuma Elish, diz que foi feita artificialmente. Pois, mas isso e... já lá vamos, que ainda essa pergunta vou fazer mais à frente. É que isto é um encadeado de coisas, diga. Claro, essa pergunta eu vou-lhe fazer mais à frente, essa pergunta. Sobre a nossa criação. Sim. Portanto, em relação aos portugueses em si mesmo. Portanto, em relação aos portugueses, os Anunnaki e os Atlantes. Por exemplo, há aqui um investigador, um microbiólogo e geneticista, que também é da Universidade de Oxford, que é Stephen Oppenheim, numa publicação, num livro que publicou em 2006, The Origins of the British, diz o seguinte: estudos genéticos concluem também que os celtas são originários dos povos que se refugiaram na península durante o fim da última era glacial. Portanto, isto, mais claro que isto não pode ser, porque ele esteve a fazer um estudo da genética dos povos da Irlanda, da Escócia, do País de Gales e de Portugal e da Galiza. Ele fez uma comparação e depois publicou isto neste livro com os dados concretos. Quem quiser pode consultar o livro, tem lá os dados todos. Portanto, em princípio, será isso. Há outra coisa que eu queria dizer. Em relação ao bocado, estávamos a conversar sobre os Saef, que eram os, digamos assim, os povos que ocuparam a Península Ibérica, tentando correr daqui com os Oestremni. Esses, os Saef, foram expulsos da Península Ibérica e foram, segundo alguns investigadores, eu estive a ver uns trabalhos notáveis, também irlandeses, que um dos primeiros povos que ocupou a Irlanda foram os Firbolg, que desembarcaram na Irlanda e eram descendentes do grupo dos Saef. O que é interessante nisto tudo, digamos assim, que destes povos todos que passaram aqui pela Península Ibérica, temos cá documentos, coisas interessantíssimas que ninguém liga. Infelizmente, os nossos arqueólogos não ligam. O caso, por exemplo, do Lapiteias. Em Lapiteias, é considerado o povo serpente. Viveram predominantemente em volta de Nogueiras e na região do Parque Natural do Alvão. Há quem diga que eles se ficaram na zona de Sintra. Isso aí eu não tenho confirmação. Eu gosto sempre de confirmar, eu não posso garantir, porque eu gosto sempre de confirmar várias fontes antes de conseguir. E em Panóias, o que estava a querer dizer há bocado, em Panóias existe também o culto de Serapis, de serpente, que representava, Serapis representava a deusa Ofiusa. Atenção que Serapis, na antiga Mesopotâmia, o deus Enki era também conhecido por Serapsi. Será que Serapis e Serapsi eram a mesma entidade? Pois, realmente parece muita coincidência. É muita coincidência. Que mais é que eu poderia dizer? Portanto, e qual é a relação, ou seja, qual é a relação entre os portugueses e os atlantes? Os atlantes deixaram vestígios na nossa forma de viver, nos nossos costumes, na nossa tradição. Há costumes e, digamos, tradições ainda que vêm dos atlantes? Eu penso que sim. Há costumes
nossa forma de ser portugueses é típica, não se encontra nenhum povo no mundo que tenha as mesmas características que o nosso. Nós falamos que somos críticos de nós mesmos, dizemos que nós somos preguiçosos, que não gostamos de trabalhar, isso é mentira. É verdade. A verdade é que para qualquer parte que a gente vá do mundo, dá-se bem com os povos, sejam brancos, pretos, vermelhos, azuis ou pintados, damos-se sempre bem com todos os povos. É verdade. Conseguimos integrar-nos na sociedade deles, coisas que os outros não fazem em relação a nós. E isso é que é desagradável. E em Portugal, há várias questões que podem levar-nos a afirmar que os atlantes estiveram cá, ou melhor, os descendentes dos atlantes ou os próprios atlantes. Por exemplo, eu descobri várias coisas interessantes. Em Portugal, à latitude 39,50 norte, portanto, quem quiser tomar nota pode tomar, e longitude 8 graus e 1 minuto oeste, existe um desenho gigante com cerca de 250 metros da cauda à cabeça e com 200 metros entre as patas e a cabeça, um desenho no solo, que é exatamente igual ao dragão de Ishtar, que era um dos painéis da porta de Ishtar na Mesopotâmia. Portanto, dos sumérios, neste caso, não é? Dos sumérios. Agora, nós temos que ver se esta situação, porque pode ter havido, digamos, uma inter-relação entre os atlantes, embora, na minha opinião, sejam mais recentes que os Anunnaki, Sim. vieram para a Terra mais cedo que os Anunnaki, pode ter havido uma relação entre eles. É provável, Mas porque também o José Garrido está a diferenciar os atlantes, a raça atlante, dos Anunnaki. Portanto, eles não são a mesma raça. eu acho que não são da mesma raça, Portanto, a raça porque atlante teria vindo de outra constelação, é uma outra raça pré-adâmica, é isso? pré-adâmica, assim, essa é a minha opinião, E que assim como a veio para a Terra, deixou o seu legado também, os seus vestígios. E os sim. Anunnaki, há 400 e tal mil anos, 450 mil anos, cerca de 450 mil anos, vieram também para o nosso planeta Vieram e para cá. deixaram também o seu vestígio. Sim, essa é a minha opinião sincera. Porque, por exemplo, ainda relativamente aos Anunnaki, não sei se serão os Anunnaki ou os Atlantes, em Portugal existia uma montanha que foi já demolida, fizeram terraplanagem naquela montanha, que estava localizada à latitude 40 graus e 46 minutos norte. De longitude 7 graus e 47 oeste, tinha 120 metros de extensão, Isso em que região? 60. Para quem não quer ver o GPS, em que Fica na zona centro do país, fica região? próximo a norte da Serra da Estrela. Ok. Ah, ok. Portanto, uma montanha em forma de busto a olhar para o céu. Portanto, eu não sei qual era, foi uma pena porque destruíram aquilo. Existe, felizmente, há algumas imagens aéreas disso, mas não sei se foi intencional a destruição, Ou se foi por ignorância, não é? ou foi por ignorância que, Ou infelizmente, negócio. pode ser muita coisa dessa. Pois, claro. Vamos lá Nós, saber. por exemplo. E agora, E temos mais. relativamente à vinda dos Anunnaki para o nosso planeta, qual é que acha que foi a razão para que os Anunnaki viessem para o nosso planeta? Na sua Ora opinião? bem, na minha opinião, pode ter havido várias razões. Vamos lá ver. Nós sabemos que os asteroides são excelentes para extrair minério. Digamos, é aquilo que deu, que sobrou da formação do universo e do próprio sistema solar. Os asteroides são restos de que não constituíram planetas, embora eu tenha uma opinião diferente nos asteroides que existem na cintura de asteroides entre Marte e Júpiter. Eu tenho uma opinião bastante diferente em relação a isso. Bom, mas na ciência oficial presume-se, perdão, que os asteroides foram restos que não se agregaram
para a atração gravitacional e não formaram novos planetas durante a formação do sistema solar e do universo. O que é que acontece? Os asteroides são ricos em minério à superfície, portanto não é preciso escavar muito para se encontrar grandes quantidades de minério, ouro, prata, platina, tudo, todos os ferro, e até irídio, metais raros, claro. Metais raros, o irídio, sei lá, imensas coisas. Mas o que eu vejo na referência dos Anunnaki, quando vieram para a Terra, é que eles estavam à procura, essencialmente, de ouro. O chamado ouro branco. O que é que acontece? Está a para falar explorar do tipo, o do ouro monoatómico, é isso? Exatamente. Porquê? Porque sabe-se que o ouro, aliás, isso já é recorrente, isso levaria-nos para outro campo das elites e dos arcontes. Mas o E que é já lá recorrente? iremos noutra entrevista, sim. O que é recorrente é que as pessoas da alta sociedade, hoje em dia, quando dão festas, dão pequenas quantidades de ouro em pó para serem misturadas e bebidas. Porque se verifica, constatou-se já, que o ouro tem um aspecto de rejuvenescimento das células humanas. E é bem provável que, se os tablets da Mesopotâmia falam tanto na exploração do ouro, é lógico, eles mandaram para cá, os Anunnaki, isso também consta nos tablets, cerca de 200, digamos, subservientes deles, mandaram para a Terra para Ou fazer seja, mandaram para cá exploração. os escravos para minerar o ouro. Exatamente, exatamente. E como não eram suficientes, havia cá uns seres que eu chamo de macacoides, que tinham força física bruta. E eles resolveram então fazer uma alteração genética para que fossem mais racionais, se tornassem mais racionais e que entendessem o que é que eles queriam para serem, digamos, escravos dos Anunnaki. Talvez isso possa justificar que, O salto digamos, evolutivo, não é? Um salto o evolutivo salto de humanos. evolutivo dá 50 mil e dá 80 mil anos, porque há dois saltos evolutivos importantíssimos. Eu, por exemplo, acho que os Atlantes e os Anunnaki eram seres, como é que é dizer, assexuados. Porquê? O que é que eu faço esta afirmação? Porque, vejamos, o haplogrupo R1B M433, 343, que é o nosso, tem mais de 50 mil anos. Ora, há 50 mil anos surgiu precisamente a capacidade do homem poder ter raciocínios lógicos, dedicar-se à arte, portanto, com as pinturas rupestres que nós encontramos aí, e transmitir, digamos, verbalizar pensamentos. Portanto, o gene ASPM que fez isso, foi a introdução de um gene. E o mais curioso é que houve outra evolução muito anterior, há 80 mil anos, em que o cromossoma Y, que determina o sexo, surgiu há 80 mil anos. O que quer dizer que o cromossoma Y é mais jovem que o ADN mitocondrial. Isto é, trocando isto por palavras simples, os anjos não tinham sexo. Eram Está a ver? hermafroditas, neste caso. Poderiam ser e poderiam não ser. Nós não sabemos como é que funciona, digamos, a mecânica do universo. Porque assim, eles podiam ser hermafroditas ou serem reprodução, como é que ia dizer? Assexuada. Assexuada. Podiam ter reprodução assexuada. Por isso é que muitos dos Anunnaki, embora sejam, digamos assim, similares entre si, se nós virmos as estátuas dos primeiros reis da Mesopotâmia, são todos iguais. Parece que aquilo foi feito em papel químico. Parece que foram, digamos, reproduzidos
por uma máquina, e isso é bastante provável que tenha acontecido, porque também em relação à criação da humanidade, é bem provável que isso tenha acontecido da mesma maneira, ou melhor, através de um laboratório, aquilo que nós hoje já começamos a compreender, que é possível fazer seres híbridos, eles também tenham feito, utilizando as placas Petri em laboratório, fazendo, porque há um apócrifo, que é sobre a origem do mundo, que dá uma pista sobre isto. Diz assim: os Elohim receberam conhecimento necessário para criarem o homem. Sofia deixou cair uma gota de luz que flutuou na água e surgiu um ser andrógino. Portanto, isto aqui Sim, há uma, diz, deixa pode-se fazer uma analogia com a manipulação genética feita em manipulação laboratório. genética feita em laboratório hoje em dia. Portanto, é bem Portanto, provável que isto. há também teorias que dizem que a palavra Deus não existia na origem da Bíblia, o que estava lá eram deuses, portanto, e que os homens teriam sido feitos à imagem e semelhança dos deuses Exatamente. e não de Deus. O que é que acha disto? Depois Acho extremamente desse interessante. contexto. Eu fiz um trabalho sobre isso, publiquei um trabalho sobre isso, foi muito polémico. A Pois, com comunidade certeza, as judaica, religiões depois não aceitam, não é? houve um rabi que me ajudou, em alguns documentos, mas depois a comunidade judaica não gostou daquilo que eu publiquei. Porque até parte num livro que é Adão Adapa Ashra, a esposa de Deus. Porque antigamente, vamos lá ver, esta questão da discriminação, isto está tudo interligado. As pessoas têm que ter uma mentalidade mais abrangente. Porque antigamente não havia discriminação de homem e de mulher. Antigamente, eu estou a falar há coisa de 2.500, 3.000 anos, até Portanto, essa data não. não era uma sociedade patriarcal, maioritariamente Não, senhor. patriarcal. Não, não, senhor. Houve então um senhor, um patriarca de Israel. O que é que acontece? Vamos lá ver por partes. Havia uma deusa que era Asherah, que era a mulher de um deus. Eu agora não vou dizer aqui o nome, que é para pôr as pessoas em suspense, que era muito adorada em Israel. Os templos, as mulheres, especialmente as mulheres, iam a esses templos, davam-lhe flores, vestiam as estátuas com a sua representação, tudo isso. E houve um patriarca em Israel que não gostava daquilo. E de um dia para o outro, não, de um dia para o outro, mandou destruir todas as estátuas e tudo o que tivesse relacionado com Asherah. E a partir desse momento foi institucionalizado o poder patriarcal. Porque antigamente não havia poder patriarcal. Era misto, digamos assim. Sim. Nem era matriarcal nem patriarcal. Era misto. E a partir desse momento começou a haver problemas com as mulheres. As pessoas do sexo feminino começaram a ter graves problemas. Eram agredidas. Porquê? Porque as senhoras têm. Digamos aquilo que nós, homens, não temos. É um feeling, um sentido, O sexto diferente de sentido. nós. Sim, o sexto sentido. Diferente de nós. E muitas delas escondiam as estatuetas que tinham de Asherah, e a partir daí, quando os homens, os maridos, descobriam, batiam-nos, faziam-nos 30 por uma linha. E foi assim que foi institucionalizado o poder patriarcal, que seguiu durante séculos. Veja-se que na religião muçulmana, na região muçulmana, quando Maomé chegou à Arábia Saudita, à zona que hoje é a Arábia Saudita, havia também lá um grande culto a Asherah. Ele mandou destruir todas as estátuas que havia de Asherah, porque aquilo era contra os princípios dele, Claro. daquilo que ele diz, a mensagem que tinha recebido no deserto. Portanto, E é assim a história da nossa humanidade, é a destruição massiva
massiva de tudo. Muitos dos objetos, muitos dos monumentos, muitos dos documentos, para no fim manipularem a humanidade. A seu belo prazer. As pessoas deviam ter, as pessoas têm até, são receptivas a novas informações. Informações que não são novas, mas digamos que estão escondidas, porque não parece que alguém quer que bloquear nós tenhamos acesso a elas. Pois, claro. Mas as pessoas são muito receptivas a isso. Mas o que vemos, infelizmente, hoje em dia, é que nos meios de comunicação social só se fala de duas coisas. É política e futebol. Cultura não há nenhuma. Quer dizer, seria excelente que alguém tivesse a coragem, mas eu compreendo porque é que isso acontece, mas eu não vou dizer para aqui. Mas alguém tivesse a coragem de proceder a uma, não estou a dizer de tudo uma só vez, mas pelo menos faseadamente, lentamente, dar conhecimento às pessoas. Sim, era muito sobre importante. Sobre o nosso passado. Mas o nosso canal, pelo menos, já está a fazer isso. Já está a fazer isso. Sim, sobre, porque o que interessa é saber de onde viemos, o que é que estamos aqui a fazer e o que é que pretendem de nós no futuro. E com, essas, com essa frase, nós vamos agora interromper para que as pessoas vejam este episódio e vejam logo a seguir o segundo episódio, que é a continuação desta conversa fantástica com o José Garrido. Quem quiser ver mais, então agora terá que ver também o segundo episódio que nós vamos lançar no nosso canal. E por agora ficamos aqui. Obrigado a todos. Não se esqueçam de ver já o segundo episódio, o primeiro e segundo episódio, com o José Garrido, que tem muito mais coisas para nos contar e muito mais perguntas a responder. Obrigado e até já.